Fala, meu amigo, fala, minha amiga. Eu sou o Felipe Luna e no esporte é assim, irmão. Chega um jogador, esse jogador ele faz muito sucesso, ele conquista a torcida, ele faz muitos gols. Sempre que ele sai e ele é especulado que vai sair desse outro clube, novamente a torcida vem à tona e lembra desse cara. Foi assim com o Diego Souza, foi assim com o Marlone, foi assim com o recentemente agora com o Diego Souza, vai ser assim no futuro com o Maílson, foi assim com o Guilherme e agora vem sendo assim nos últimos meses também com o Mikael. O Mikael que foi um jogador que saiu do Sport ano passado jogando muita bola, apesar do Sport ter sido rebaixado em 2021, o cara jogou muita bola. Em 2022 também começou jogando muita bola, saiu no auge realmente ali. Só que a verdade é que desde que o Mikael saiu do Sport, ele não conseguiu ali se equilibrar no futebol. A verdade é que ele não fez um gol desde que ele saiu do Sport. Completou o ano, acho que se não completou, vai completar um ano que o Mikael ele deixou o Sport aí. Foi para Salernitana, não deu certo. Foi também agora pro Internacional, não tá dando certo. E as informações que falam lá em Porto Alegre é que o jogador ele vai sair do Inter. O Inter tá procurando uma forma de rescindir o contrato de empréstimo com o Mikael. Agora a pergunta que todo mundo me manda: Luna, Mikael pode voltar pro Sport? Cabe no Sport? Nesse vídeo aqui eu vou falar para vocês se ele cabe no Sport. Tanto do lado financeiro quanto do lado técnico, que apesar das duas coisas estarem ligadas, são coisas completamente diferentes ali. Vou explicar tudo para vocês aqui nesse vídeo. Só quero pedir para você se inscrever aqui no canal se você não é inscrito, que aqui é conteúdo todo santo dia do futebol nordestino, do futebol pernambucano, futebol baiano, cearense. Tudo você vê aqui no canal do Lula. Então dá essa moral pra gente. Se inscreve aqui no canal, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. E se você tá cansado de pagar energia todo mês chega ali para pagar aquela conta de energia, você pode nunca mais pagar energia. É isso mesmo, nunca mais pagar energia. Não é nada de errado, é tudo lícito com a Solar 2.0, que é a empresa de energia solar que mais cresce no Nordeste. Já são centenas de clientes que não pagam mais energia, irmão. Você quer saber como é que faz isso? Dá uma olhada nesse vídeo e preste atenção no número final. O link também está na descrição. Dá uma olhada aí. Então, seu Amaro, o senhor indica a Solar 2.0. Indico sim. Pode fechar com a Solar 2.0 que eu garanto. Esse é o cara. Solar 2.0, todo mundo ganha. Pois bem, meu amigo, essa aqui é a verdade, né? A torcida do Sport é uma torcida carente. Você pode discordar de mim, mas contra fatos não há argumentos. Como eu falei no início do vídeo, sempre que sai um jogador, a torcida fica inflacionada ali quando ele tá para sair de outro clube. Foi assim com o Guilherme, com o Diego Souza, foi assim com vários jogadores e vem sendo assim também com o Mikael, né? O Mikael, que ele saiu do Sport, foi para Salernitana, tá na Inter agora, e as informações que chegam lá de Porto Alegre é que o Internacional, ele tá buscando uma forma de rescindir o contrato do Mikael, para que ele possa deixar o Internacional. Ele veio emprestado da Salernitana, chegou no Internacional acima do peso, essa aqui é a verdade, entrou no peso ideal, realmente voltou nessa temporada acima do peso, se apresentou, mas está no peso ideal. Se você ver as fotos do Mikael antes e depois, você vê que ele está muito magro, realmente, ele está se dedicando fisicamente ali para conseguir ali ficar de fato na forma ideal. Só que ele não joga. Essa aqui é a verdade. Ele não joga. O Internacional não coloca o cara para jogar. Não tem oportunidades do Mikael no Internacional. Então tá começando a surgir o rumor novamente, né? Um rumor, porque não tem nada concreto do Internacional, não falou publicamente, né? O jogador também não falou publicamente. Então tá saindo esse rumor na imprensa de Porto Alegre de que o Internacional quer devolver o Mikael. O Mikael, pelo que se fala, ele tem um salário de 400 mil reais. É o que se fala em alguns sites especializados lá no Internacional
em Porto Alegre. Agora vamos lá, vamos pensar dois pontos. Primeiro, o Mikael, ele cabe financeiramente no Sport? 400 mil reais, irmão, não cabe, mas de jeito nenhum, nenhum. O Sport tá jogando uma Série B, ainda não tem receita de TV aberta, a gente não sabe, inclusive, não sabe se vai ter TV aberta para a Série B com o Sport. O Mikael, o Sport, ele tem uma folha que gira em torno ali, o que se fala, de 1 milhão e 800, 1 milhão e 700 mil, também não tem nada concreto, essa não é uma informação, é um rumor que circula também, que o Sport tem entre 1 milhão e 700, 1 milhão e 800. Então se você coloca o Mikael nessa folha de 1 milhão e 800, vamos colocar que fosse 1 milhão e 800, vai pular para 12.200, uma folha altíssima para uma Série B. Não cabe. Financeiramente o Sport ele não tem condições de contratar o Mikael. E o Mikael, ele não vai com certeza abrir mão do contrato que ele tem com a Salernitana. Se o Internacional não ficar com o jogador, ele volta para a Salernitana e duas situações. Ou ele é emprestado novamente e um clube aceita pagar 400 mil ao Mikael, o que eu acho difícil hoje, porque o jogador está em baixa, ele não vem atuando, não jogou bem na Salernitana, não jogou no Internacional, essa aqui é a verdade. E o outro ponto é que, se ele não é emprestado, ele fica na Salernitana lá, até de fato ter um clube que se interesse em contratar o Mikael. Então, fechamos o lado financeiro. No futebol, cabe demais, irmão. Cabe demais. É um jogador que tem qualidade. É o centroavante nato. É um jogador que eu não entendi. Deve ter alguma coisa a mais para ele não estar jogando internacional. Porque futebol, o Mikael tem talento. Tem de sobra. Comprometimento, já mostrou que tem. Vacilou na situação do peso, mas já entrou na forma ideal novamente. Então, se comprometeu, entrou na forma ideal. Não tá jogando, a gente não sabe o porquê. Aí a gente, eu não vou julgar o lado do jogador e não vou jogar o lado do Internacional porque não cubro esse clube. Então, não sei os dois lados o que é que tá acontecendo ali. Tanto o jogador quanto o Internacional. Também não tô acompanhando a carreira mais do Mikael. Só vejo o que realmente sai a nível nacional. Mas ele cabe muito tecnicamente nesse time do Sport. É um jogador que poderia agregar muito, muito. Numa Série B, deitaria. Se ele jogar metade do que ele jogou na Série A em 2021, na Série B, já deixaria ali por baixo ali uns 10 a 12 gols, o que seria um resultado maravilhoso para uma Série B. Juntando os dois, só se de fato acontecesse um fato novo para o Sport financeiro aí, que desse para cobrir o Mikael, ou talvez a Salernitana cobrisse, que já falou que não quer fazer isso, mas cobrisse metade do salário, o Sport conseguisse uma parte com o patrocínio, uma parte com o clube, que não é, a gente não vê isso acontecer mais no Sport. Antigamente a gente via que um diretor pegava e apadrinhava aquele jogador, eu pago metade do salário, outro eu pago também. Hoje em dia a gente não vê mais isso no Sport. No contexto geral, já diminuindo a expectativa de vocês, acho que o Mikael não volta para o Sport agora, tá? Talvez o Sport indo para a Série A ano que vem, o jogador ainda em baixa, ele possa vir para o Sport. Mas hoje, acho muito improvável. Futebol não tem impossível, as coisas acontecem, mas eu acho bastante improvável que o Mikael volte para o Sport. Cabe tecnicamente, não cabe financeiramente. Quero ver a tua opinião, fala para mim. Você queria o Imperador da Ilha de volta? Deixa aqui nos comentários, eu quero ver a tua opinião. E é claro, vou ficar atento a todo esse cenário, vou voltar, vou me habituar novamente às informações do Mikael e vou me atentar no Internacional. E qualquer novidade eu trago para vocês aqui, que eu sei que vocês gostam desse assunto, tá bom? Deixa o like, se inscreve no canal, dá essa moral. Um abraço para todo mundo, até a próxima. Tchau, tchau.